Fala, rapaziada, sejam bem-vindos ao projeto Mar Nosso Lar. E agora a gente vai começar a fazer um projetinho novo e diferente, que é o Ilhabela 360. O que a gente pretende fazer? Mostrar para vocês uma praia por episódio, dando um 360 em Ilhabela todinha. Se eu vou concluir, se vai dar certo, eu não sei, mas vamos tentar. Bom, tô aqui no Pier do Perequê, tá bom, galera? E vou mostrar para vocês hoje essa praia que é linda, que a gente chama de Perequê, aqui em Ilhabela. É a praia onde tem os comércios, é a praia onde tem algumas boas estruturas. E vocês vão gostar. Vamos lá dar um rolê? Então, pessoal, essa é a praia do Perequê, uma parte dela, tá bom? Tô em cima do pier aqui. A água hoje tá muito cristalina, bem limpinha, não sei se vocês conseguem enxergar aí. Mas toda essa praia que a câmera tá mostrando aqui é a praia do Perequê, gente. E onde eu tô aqui é um pier, que dá pra você tirar muitas fotos, vir à noite, pescar, trazer a sua família. Lugar muito gostoso. Pessoal, saindo do pier aqui, vou dar uma caminhadinha com vocês, tá? Do meu lado esquerdo aqui tá a ciclovia, do meu lado direito a calçada onde os pedestres podem andar normalmente. Aqui a gente tem que tomar cuidado porque se a gente anda nessa faixa vermelha aqui, pode ocorrer um acidente porque é o local das bicicletas, né? Então vamos lá dar uma voltinha. Pessoal, mais uma caminhadinha que eu dei aqui, ó. Tem esse local que ele é lindo para tirar umas fotos. Tá interditado por causa da pandemia, né? Mas aqui é muito legal para você e sua família tirar uma foto. Aqui, ó, tá interditado. E lá em cima, galera, também é outro lugar. Tem uma vista incrível. É, galera, tem uma coisa que corta meu coração, é isso aqui, ó. Lixo é foda. Ó, cheguei no limite da praia do Perequê. A próxima praia aqui na frente, vocês estão vendo aí, é o Itaguaçu. Nós vamos fazer no próximo episódio, não perca, tá? Um episódio só dessa praia. Então, descendo aqui, ó, pra onde os carros estão indo, a gente chega nessa praia ali na frente, que é o Itaguaçu. Galera, então eu fui para aquele lado ali, agora junto com vocês. Agora nós vamos para essa direção aqui, direção sul, tá bom? Para quem não entende esse negócio de sul e norte da ilha, ó, para cá é o sul e para lá, para cá é o norte. Esse é o canal de São Sebastião. São Sebastião, né, do Porto de Santos, onde divide aí propriamente o arquipélago da cidade de São Sebastião. E aí a gente se orienta aqui através de norte e sul. Também tem a parte leste da ilha, parte entre aspas oeste seria essa aqui que nós estamos, mas muito não se fala. Então aqui basicamente a gente se localiza através dos pontos cardeais norte e sul, que é onde tem o desenvolvimento de Ilhabela. Tá bom, pessoal? Galera, aqui na praia do Perequê você pode remar, você pode andar de canoa havaiana, que, por exemplo, é a base alfa, ó. Os caras são fantásticos. Se você quer aprender a remar de canoa havaiana, vem aqui. Nossa, tá um dia lindo hoje, galera, lindo mesmo. Galera, eu vou caminhando aqui no Perequê conversando com vocês, espero que não esteja barulho de vento aí, né? É o seguinte, galera, por que desse projeto Ilhabela 360? Por causa do seguinte, eu trabalho com turismo aqui na ilha, né? Então a gente aluga casas de alto padrão por temporada aqui. E muitas vezes, galera, o pessoal me pergunta, onde que é o Perequê? O que que tem no Perequê? Onde é o Itaguaçu? Onde que é, enfim, as praias que tem daqui da ilha? E com esse material, eu consigo ajudar o pessoal a se localizar melhor, além também de deixar gratuito aí no canal para todo mundo que for vir para a ilha ter uma ideia de como é que
se localiza o que, que tem e o que, que não tem aqui. E galera, se você é fumante, vem aqui, ó. Não precisa deixar de fumar se você não quer fumar. Pega seu cinzeirinho aqui na praia, ó, de bambu. Pessoal, onde eu tô aqui é o meio do Perequê, né? Tem um posto de gasolina aqui, muitas estruturas, tá? Barzinho aqui, estúdio de tatuagem. Do meu lado direito, esse marzão que tá lindo. Lembrando vocês, pra cá é sul, tá? E aqui na minha frente, na frente desses hobbycats aqui, tá o lugar, o local onde rola muito rock, muita música ao vivo, muito sunset aqui. E é um local que eu indico para todo mundo vir se divertir muito. Pessoal, Perequê é uma praia muito divertida aí, ó. Brinquedos, equipamentos de exercício ao ar livre. Aqui do meu lado direito também. Do meu lado direito aqui também tá o quiosque do Pelicano, que eu falei para vocês. Agora para cá, ó, é norte, tá? Sul. Norte é pra cá, tá bom, pessoal? Então essa é a praia do Perequê. Relação à ancoragem aqui, galera, tem que ter conhecimento, tem que saber chegar. Tem muito banco de areia, tem uns baixios aqui nessa região todinha aqui na frente, ó, na maré baixa. Você consegue até ficar de pé ali no mar, entendeu? Sem nem se dá pra perceber, mas até a tonalidade da cor aqui, você consegue perceber que é um pouco mais raso, né? Galera, aqui vai uma dica especial para vocês, hein? Dica do Mar Nosso Lar. Se vocês são turistas e querem conhecer lá o Bonete, Castelhanos, que é uma praia que é super bem falada aqui em Ilhabela, você tem que vir aqui no fim do Perequê, tá? Próximo à rua do supermercado Frade. E aqui você pergunta para os caiçaras, por exemplo, como é que faz para poder ir pro Bonete, como é que faz para poder ir lá para Castelhanos. Então você chega nos caiçaras aqui e pergunta, entendeu? Aí se fortalece o pessoal das comunidades lá também. Aí, rapaziada, é o seguinte, ó. Vou chegar ali no pescador e perguntar sobre os peixes também. E já vou desenrolar para vocês verem como é que chega aqui, ó. E aí, parceiro? Ô, tô fazendo uma filmagem aqui, mostra uns peixes da hora aí. Que é, garopa? Garopa. Como é que você tá, mano? Tudo bem, você? Graças a Deus, tudo certo. Fuscão, vendeu? Vendi nada, tô vendendo, quer comprar? Mas me acha alguém pra comprar, eu tô precisando de dinheiro, mano. Também, é doido, então. Quanto é que tá o quilo da garopa, mano? 35. E da anchova? 25. Da bala lá no último, lá. Rapaziada, esse é o pico aqui, ó. Tem que chegar aqui. Se quer peixe fresco, é aqui. Se quer perguntar sobre o Bonete, Castelhanos, como é que faz pra ir pra lá, é aqui. Tá bom? Tá ali o Thiago, vendendo peixe, parceiro nosso. Tá? O lugar fica bem na frente desse ponto de ônibus aqui. Pra vocês terem como referência aí. Então é isso, galera. Apresentei hoje pra vocês aí a praia do Perequê. Não vou ficar enchendo linguiça, contando história, isso e aquilo. A ideia é fazer um material bem simplório, mas dá um 360 em Ilhabela. Ilhabela é gigante, gente. Então não sei quando é que eu vou conseguir terminar esse projeto. Mas nada melhor do que iniciar ele, né? Então se você curtiu esse episódio, se inscreva no nosso canal, dá um like aí, dá um joinha. Ativa o sininho e até o próximo episódio, que é a Praia do Itaguaçu. Valeu, Marujos. Tamo junto.